Ó, o Renato deixou o para-choque de lá. Aí galera, a fábrica abandonada aí galera. Vai curtindo aí. Vai curtindo aí, ó. Grandona, hein? Dá até dó, ó. Que abandono. Salve galera! Começando mais um vídeo no canal Pintando o 7. E como vocês podem ver no vídeo, no título do vídeo, né? É. A gente veio conhecer a fábrica abandonada. Fábrica abandonada aí, galera. Né? Nós com os meninos aí, né? Vim fazer umas atrapalhadas. YouTube, né? Vim fazer uns drifts aí, né? É, veio todo mundo já, Renan, todo mundo já veio aqui, né? Aí é a primeira vez, né? Tá vindo aí, né? Primeira vez conhecendo e vamos mostrar pra vocês, né? Vamos mostrar pra vocês aí, né? Vamos mostrar pra vocês aí como que é a fábrica aí por dentro. E também, né, Paulo? Tem uns inscritos aí que falou, né? Que nós tá meio sumido aí, né? É. Verdade. É. O canal Pintando 7 não parou, gente, né? Tá nativo ainda, tá nativo ainda. Né? Vira e mexe, né? Aparecem uns vídeos aleatórios aí, né? Só verdade. Pra não parar, por causa que nós não tá tendo tempo, né, gente? Né? Tempo tá difícil, hein? Tempo tá difícil. Mas quando nós, né? Quando surge um tempinho, né? Tá aí fazendo. Mas tá fazendo aí. Mas agora a gente vai tentar trazer mais vídeo pra vocês. Isso. Mas dá um joinha, né, Paulo? Se inscreva no canal, curte, comente. Pra fortalecer, né, o canal aí. Compartilha com os amigos, né? Mostra com os amigos pra divulgar, né, o canal, pra ajudar a gente. Nós vai tentar trazer aí umas coisas novas pra vocês aí. Não esquece, galera, arrumar uns 4, hein? Arrumar uns 4K, hein? Isso, dá uma força pra nós aí chegar nos 4 aí. Compartilhando aí pra geral aí, pra... 4.000 aí, né? Tá pertinho, né, Paulo? Tá pertinho, vamos que a gente consegue lá, chega lá. Vamos se inscrever aí, beleza? É isso aí, vai acompanhando aí. Vai acompanhando, sai do vídeo não, continua aí pra vocês verem como que é a fábrica aí. É isso aí, fica aí, hein? Fica aí, uhul! Só pra você ver até aqui, ó. Os caras fizeram drift aí, ó. É, até aqui, ó. De carro, moto. Olha os freados aí, os derrapados. Molecada não perdoa, não. É drift pra todo lado. Gente, a fábrica é enorme, gente. Ixi, fora essa parte aqui, tem outras partes também, né? Vixe, tem vários barracão, né? É, tem lugar na vida. Então, pessoal, disso de fábrica era problema de roupa ainda, né? É, o que nós tá sabendo, né? É muito grande, né, Bruno? É. O pior tá grande até demais. É enorme, né? Ó, galera, é muito grande aqui, viu? Grande, grande. 5 barracão aqui, não mais. Né? Ah, bem mais, hein? Tem mais. Fora, olha o gelo lá. É, fora o espaço, né? O espaço é enorme também. Vamos seguir mostrando aí, né? É grande, né? Pra caramba. Galera, fala pra nós que fábrica do que era essa aqui antigamente. Deixa os comentários aí embaixo pra nós saber que fábrica do que era. Que olha, é grande, bastante coisa aqui. Gente, vamos ver ali que falou que tem uns frangos gigantes ali. Zé Carupu. Vixe, olha lá, gente, o tamanho do urubu. Olha lá, o nome do bruto. Não pode grudar todo mundo. Então é isso aí, galera, né? Esse foi o vídeo, né, P7? É, o vídeo vai ficando por aqui, vocês viram isso. Um pouco da fábrica, é um pouco, gente. Vocês tenham gostado aí, né? Porque a fábrica é grande demais, Vixe, né? É enorme, cara. Nem tava vendo, né, comentou, né, de ser uma fábrica de roupa, mas não é, né? Achamos um cartão ali, eu acho que era de couro, né? Tá parecendo de couro, tudo indica que é fábrica de couro. Tinha um lugar lá parecido, tinha uns fulão, né? Uns fulão antigamente. Aí vocês vão dar vendo no vídeo aí, vocês comentam o que vocês acham que era também, né? Isso. Aqui tá, nós tá bem no, né, no local aqui, que os meninos aqui fazem racha aqui, né? É, lá. Aqui, um monte de pneu aí, né? Pedaço. É, cheio de derrapado aí, vocês estão vendo aí, borracha, é arame do pneu, tem tudo aqui, ó. Pneu. Uma louca de carro tá aí. É, mas é isso aí, galera. Vai deixando o like, né? Vai deixando o like, se inscreve no canal, curte, comente, ativa o sininho, galera. O canal Pintando o 7 não parou não, viu? Parou não, tá aí ainda. Fortalece aí pra nós chegar a 4.000 aí, beleza? Isso, vamos chegar a 4K. 4K, né? Vai fortalecendo o canal nosso aí. Fortalece aí pra nós, galera. Uhul! É isso aí, tamo junto, né, Paulão? É isso aí. Então valeu. É nóis, hein?